Quando temos 38, 39 anos, já de 10 que começam a gravidez e fazem uma única tentativa, ou seja, uma única fertilização in vitro, duas terão seu bebê nascido vivo. Duas, ou seja, 20%. Doutor, mas isto parece pouco. Infelizmente, é a realidade. Então, essa é a realidade. Vocês têm que entender. Ai, doutor, mas eu vou numa clínica onde transferiram 3 embriões em gravidez de primeira. Sim, você sim, mas teve tua amiga que não engravidou e teve outras muitas mulheres que também. Por mais que elas tenham transferido todos os embriões. Esses dados são dados que foram até 2015. Ah, passaram 4 anos. Sim, mas é informação que a gente tem que ter. A expectativa é que seja um pouquinho maior, porque a tecnologia melhora, tudo melhora, mas a biologia se mantém muito parecido e a taxa de gravidez geral vai ter que ser equilibrada. Não necessariamente a mesma coisa em algumas clínicas, não necessariamente em outras. Estamos falando de tratamentos universais para muitas pessoas que precisam e com essas estatísticas da Inglaterra. Dessa maneira, nós podemos ter resultados melhores e pontualmente também. Mas também temos que considerar que nós vamos entrar num tratamento que não necessariamente aos 38, 39 anos terá mais de 50% de taxa de gravidez. Então, esperar que aos 38, 39 anos, talvez eu precise fazer mais uma tentativa.